Olá, olá! Seja bem-vindo! Como é que vocês estão? Aqui, meus amigos, se melhorar, melhora. É o que eu sempre falo. Como é que vocês estão? Sentiram minha falta? Eu senti a falta de vocês. Não tô mentindo não, hein? Tô falando a verdade mesmo. Senti mesmo, de verdade. Mas não deu pra filmar. Estávamos em uma situação quase que precária aqui. Tava difícil a coisa. Mas estamos de volta. E agora, uma surpresa. Uma surpresa boa. Vai atingir o coração de muitos. Já vou avisando. Repararam que nós só mexemos com supercarros, né? Ferrari, McLaren. E por aí vamos. Aí hoje, tava conversando com o meu cameraman aqui, ele virou e falou assim: tem um carrinho que eu vi aqui que é legal, seria legal fazer. Eu falei: mas qual? Ele falou, aí ele mostrou esse aqui. Eu falei: poxa vida, vambora. Especialmente porque eu tive um. Foi o meu primeiro carro, comprei do meu pai. Comprei dele. Que veio originalzinho do jeito que ele comprou. Quer dizer, tinha uma pequena diferença, coisa piquititica que eu vou falar depois para vocês. Mas, então, esse carrinho tem um lugar especial aqui no coração, né? Aí eu começo a ficar triste quando a gente vai falar da companhia que fez o carrinho. Assim, um pequeno adendo. Toda a minha família é italiana. Toda. Nós temos tudo cidadania italiana, tudo. E a companhia que fez esse carrinho é italiana. Seria um motivo de grande prazer se eu pudesse falar bem, não é verdade? Infelizmente eu vou ter que falar bem mal. Porque controle de qualidade zero. E não é assim que você fala: ah, mas vai ver que o carrinho é quase grátis. Não é nada, moço. Carrinho não custa assim tão barato. É barato, mas pelo mesmo preço, eu já comprei carrinho bem melhor, viu? Bem melhor. Viu, dona Burago? É. Só falar com T. Porque são italianos, né? Então, capaz deles entender só italiano, já fala ali. Poxa vida, mas que falta de controle de qualidade. E eu vou mostrar para vocês. Num carrinho que todos nós amamos, tenho certeza. Vocês querem saber o carrinho? Vem para cá. Olha só. Caixinha normal, né? Para um carrinho que custa 40 e poucos dólares. Uma caixinha normal. Nada de tão especial, mas também nada de tão ruim assim. O problema é quando a gente vai para os carrinhos. A gente vai pro carrinho. Eu vou abrir. Eu tive que abrir antes por dois motivos. Os painéis das portas que estavam abertas, dona Burago, estavam caindo. E a querida Burago esqueceu de passar os trava-porta, trava-hood, trava-capô, trava-tudo. Porque o carro veio desse jeito que vocês estão vendo aqui. A única coisa que eu tirei dele foi os parafusos. Só os parafusos. Aí você fala assim: oh, mas não veio o plástico aqui que passa por, sai daqui, passa por dentro da porta, sai por essa porta, passa aqui debaixo? Não. Não veio o plástico que passa por aqui para segurar o capô e que passa por aqui para segurar esse capô? Não. Aí eu recebi um carrinho de portas abertas, capôs abertos, painel interior das portas, esse cor-de-rosa maravilhoso que vocês estão vendo aí,
Ele estava de espinguelado. Os dois. Os dois. O que é uma pena gigante. Porque se vocês verem, apesar do material ser de ação duvidosa, porque é um plástico duro só, moldado, tem bastante detalhezinho, cara. Cromado. Igual ao meu carro. Igualzinho ao meu carro. Eu tô vendo isso aqui, lembro do meu, de verdade. Tudo bonitinho, mas... Então, né? Faltou qualidade. Faltou qualidade em tudo. Porque isso aqui é metal. Metal, metal, metal. Tudo metal. Plástico duro. Aí a gente vai para os bancos. Plástico duro também. Tem detalhezinhos lá, tá? Tem textura, tal, bonitinho. Só que aí se vocês olharem dentro do chão do carro... Nada, velho. Mas nenhuma lembrança de alguma coisa para colocar ali dentro. Nada, nada, nada. Plástico puro. Poxa vida. Não, esse carro vem com os tapetinhos de borracha, gente. E pelo menos o piso é preto. Eu tive um. Não vem discutir comigo. Apesar que esse aqui é 55, o meu era 66, mas era, tava ali, ó, pau a pau. É só umas diferençazinhas mínimas. Então, carambola, né? Assim, pneu pau própria. Ô buraco, podia ter escolhido umas coisinhas, umas cores melhorzinhas, né? Dourado com interior pink. Que carro que era desse jeito, gente do céu? Eu nunca vi. Mas, né? Fazer o quê? Foi feito desse jeito? Foi feito desse jeito. Então, ele tem detalhezinho. Se vocês verem ali dentro, ó, tem o velocímetro. O meu, do lado do velocímetro, tinha um marcador de gasolina. E aí tinha o rádio no centro, igual esse aí. E é só isso mesmo. O painel dele era velocímetro com duas luzes, azul e vermelha. Azul indicava que você estava de farol alto, vermelha indicava que você estava com algum problema no motor. Qual? Leva para o mecânico e deixa ele caçar o problema. Tecnologia da época. O radinho, eu lembro até hoje o radinho do meu, alemão original. 6 volts o carrinho, tá? Esses Fusqueta 1200 era tudo 6 volts original. Rádio era Zilomag. Lembro até hoje. Rádio Zilomag. Tinha 3 faixas. AM, NW e MW. Seja lá o que elas fossem. Eram essas as faixas que eles tinham. Que o radinho tinha. E pegou até o dia que eu vendi. Não quebrou. Uhum. Voltando ao carrinho. O interior, pobre, né? Pobre, pobre, pobre. Apesar de ter uns detalhezinhos muito bonitinhos, mas faltou um caprichinho. Como eu disse, por esse mesmo preço a gente compra carro bom, viu? A gente compra. Aí agora a gente vai vir para a parte de trás dele. Tá. Preciso falar alguma coisa? Olha. Não foi ajustado direito isso aqui, né? E aí eu acho que por causa dessa falta de ajuste, ó, quando a gente abre, para mostrar o motorzinho bonitinho, que foi, é praticamente uma réplica do original, a gente tem que ficar segurando, porque ó só se eu solto. Isso, ele não fica ali em cima. Lógico, também tá tudo tá mal colocado aqui, né? Não vai ficar lá em cima de jeito nenhum. Escapamentozinho é o original, igualzinho quando eu comprei do meu pai. Aí eu dei uma trocada, vocês sabem, né? Explicarei mais tarde o que fiz. Aí, beleza, vamos para o outro lado. Ah, vocês querem saber a diferença? Tá vendo esse
esse espelhinho aqui. Quanto mais para trás você vai, menor era esse espelhinho aqui. Quando mais para cima você vai, maior era. O meu 66 era bem maior que isso aqui. Bem maior. E é quase de fora a fora. Mas esse aqui é o modelo 55 alemão. Então, né? Fazer o quê? Portinha de novo. Com maçaneta. Que não fecha. Aí a gente tem... essa aqui nem trazendo para cima fecha. Eita, nós. Oi. Rapaz. Caramba, hein, velho. Nada, essa não para. Essa aqui pelo menos a gente puxa, ela para. Essa aqui a gente puxa, ela teimosa que só. Aí a gente vem pro capô da frente. Olha que gracita. Também não para. Pra variar, um step que não é essas bolachas enviadas hoje para nos nossos carros, não é verdade? Era pneu de verdade? E o tanque de combustível? A diferença desse tanque para o meu 66 é que a boca do combustível era desse lado aqui, ó. É do lado do motorista, não do lado do passageiro. Mas até que, olha, bonitinho, cara. Do jeito que era o meu. O pneuzinho é legal, viu? Aqui é plástico, só que o pneuzinho é plástico mole. Plástico mole. Até parece uma borracha dura, mas eu acho que é plástico mole mesmo. Muito bonitinho. Tá vendo? Um monte de detalhezinho legal, cara. Por que que a Burago não foi fazer um carrinho com uma qualidade melhor, gente? Ah, aí tem outra coisa que eu vou mostrar pra vocês. Infelizmente, eu vou ter que mostrar um monte de problema. Não é por causa do carrinho. O carrinho é bonitinho. Burago, né? Burago estragou tudo. Eu ia fazer uns trocadilhos. Mas eu quero, se vocês repararem bem, tá vendo que tem uma linha aqui e tem uma outra linha aqui? Que até eu que não tô sem óculos tô conseguindo ver. A gente vai achar essas mesmas linhas aqui atrás, ó. Oi. Nem vamos olhar esse detalhe muito mal aqui. Vamos só olhar as linhas. Os caras devem ter emendado o pedaço, porque não é possível. É de ferro, gente. Lembra que eu falei para vocês que pintura em ferro sempre fica bonita, a não ser que o cara seja um pintor terrível? Para não falar outra coisa? Pois é. A Burago provou ser a exceção à regra. Olha o que eles me fizeram aqui em cima. Eu não sei o que é isso, porque eu tentei limpar, não sai. Eu não sei. Não sei o que é. Eu simplesmente não sei. É, tá aqui essa faia medonha e não sai. Já fiz de tudo para tirar. Eu não puli o carro, mas, rapaz do céu, que desespero que dá em ver isso, gente. Um carrinho tão bonitinho. Olha, cheio de detalhezinhos, todo regaçadinho. Eu tenho que falar a verdade. Topê, viu? Topê da vida. Não era aquela, topê da vida. Não, eu topê com a Burago, pô. Ô, Burago, carrinho... Né? Legal pra caramba, tu me faz uma dessa, velho. Não. Muito. Hashtag muito chateado. Pra não falar outra coisa, né? Recomendaria comprar? Você ama Fusca? Vocês só vão achar deles. Aliás, eu tenho um outro Fusca. Mas aí já não é um Fusqueta, é Fusca. E outra companhia. Outra história. Outro vídeo. Vocês querem comprar um Fusqueta?
Eu aqui nos Estados Unidos, eu não achei de outra companhia. Tô falando do Fusqueta, não tô falando de Fusca nem de Fuscão. Se você tiver aquele desespero, desesperador, para comprar um Fusqueta, compra. Tenta ignorar os problemas que você vai ver. Tenta. Ao menos tente. Tipo, capô que não fecha, porta que não fecha, painel que tá soltando. Né? Problema de pintura. Piso do carro, na parte interior. É complicado, cara. Complicado. Eu não sei se eu recomendaria. Faça como eu. Apesar que eu não tive ninguém, porque eu tava procurando um vídeo para ver se esse carro era bom. Não teve um vídeo no YouTube inteiro para mostrar. Poxa vida. Então... é aquele lance, você quer um Fusqueta, não achou de outra marca? Compra. Ignora todos os problemas. Passa olho gordo por cima desses problemas. E compra. Você não é muito chegado em Fusqueta? Não compra não. Compra não. Tem muito carrinho melhor, pelo mesmo preço, de outras companhias, que não tem metade dos problemas que esse aqui tem. E eu tenho que falar isso da Burago, uma companhia italiana, conterrânea minha. Olha, que raiva que dá, né? Burago. Mas o culpado é você que fez essa caca aqui, ó. Viu? Muito bravo. Muito bravo. Então é isso, gente. O review de hoje termina obscuramente obscuro, devido ao nosso sentimento um pouquinho mal. Com a Burago, não com o Fusqueta. O Fusquetinha é nosso coração. Tá no nosso coração. Mas a Burago estragou esse sentimento, né? Termino esse vídeo aqui agradecendo você de ter vindo. Agradecendo a você de ter assistido. E deixa aí nos seus comentários o que você achou do carrinho. Né? Participa um pouquinho. Eu não tô podendo fazer live para dar carrinho para vocês, porque não tem comentário nenhum. Tem um monte de view, tem um monte de like, mas não tem comentário nenhum, que eu agradeço de antemão. Mas no, comentário não tem. Eu preciso de comentário para poder fazer o sorteio. Porque eu só, o website lá pega todos os comentários e tira um que é o ganhador. Se tá zero de comentário, ele não vai pegar nada, né? Não vai ter ganhador nenhum. Então eu nem perco tempo fazendo live. Tá bom? Gente, um abraço. Outro abraço. E nos vemos no próximo vídeo. Até!